O Ministério da Cultura, a CTG Brasil e Separ Cultural apresentam O Reino da Água. O Reino da Água. Felipe é um menino de 9 anos de idade. Numa noite de calor, ele foi com o pai a um jogo de futebol. Vibrou tanto que chegou em casa suado. Tomou um banho de quase meia hora, escovou os dentes com capricho. Demorou uns 5 minutos escovando enquanto olhava a água fazer redemoinho na pia. E foi dormir. Acordou sozinho, num lugar muito feio, deitado no chão. Levantou-se, olhou para os lados, não havia nenhuma árvore. Quer dizer, nenhuma árvore viva. Havia umas retorcidas, mortas. Nem capim nascia para valer ali. Havia umas moitas de capim, mas meio murchas, sem vida. Estava assustado e com sede. Viu a uns 50 metros algo que deveria ser um rio. Só dava para ver um pedaço de barranco da margem oposta ao lado em que ele estava. Caminhou até lá. Era mesmo o que restava de um rio. Um filete de água muito suja corria no meio do leito seco. Onde deveria ter sido um rio até grandinho. Na areia, embaixo dos barrancos, havia espinhas de peixes e também ossadas de animais, de muitas aves. O cheiro era ruim. Andou mais um pouco, viu um córrego com água mais clara, só um pouquinho mais limpa. Resolveu beber assim mesmo. Juntou as duas mãos em concha, enfiou na água, pegou um pouco e foi levando em direção à boca, quando escutou uma voz falando algumas coisas que ele não entendia. Um índiozinho olhava para ele e falava alguma coisa. Imbaúba! Yara taquara pitanga! Yara taquara, taquara pitanga! Yara paca! Eu não entendo língua de índio, disse. O índiozinho chacoalhou um dedo para a direita e para a esquerda. E Felipe entendeu que ele queria dizer não, mas não o quê? Aí ele ouviu outra voz. O curumim está dizendo para você não beber dessa água. Olhou para o lado de onde vinha a voz e viu uma arvorezinha mirrada quase sem folhas. Meu Deus! Murmurou. Estou ficando louco. Primeiro aparece esse índiozinho aqui, que eu nem sei de onde veio. Depois uma árvore que fala. O índiozinho falou algo meio com cara de bravo para ele. Mas ele não entendia nada. Aí a arvorezinha falou, como se fosse uma intérprete. O curumim está dizendo que vocês, caraíbas, envenenaram a água. São culpados por toda essa desgraça que você está vendo. Só sobraram árvores doentes como eu. E os rios não têm mais vida. Estão envenenados. Isso que corre aí não é água, é veneno. Felipe olhou desconfiado para a árvore, procurando esconder o medo que sentia naquela situação estranha. Falou tentando mostrar firmeza. Ô, árvore falante, quem é você e quem é ele? Que história é essa de curumim? Caraíba? Água envenenada? Ah, respondeu a árvore. Vocês, meninos, que não são índios, nem sabem reconhecer a natureza, nem entendem o que os adultos do seu povo fizeram. Que herança deixaram para vocês? Vamos ter que explicar, para ver se você cria um pouco de consciência. Você e o menino índio? Isso mesmo. Eu e o curumim, quer dizer, menino, na língua dele, o tupi. Vocês, caraíbas, quer dizer, brancos, vêm destruindo a natureza desde que chegaram ao Brasil. Nós não.
Eu nunca fiz mal a ninguém. Pode ser, pode ser. Aliás, hoje em dia tem muitos caraíbas que entendem que é preciso parar de destruir o mundo. Felizmente. Quem sabe vocês acabem sendo maioria e evitando que o mundo todo fique como isso que você está vendo aqui. Por que vocês estão falando que essa água é envenenada? A árvore falou algo para o índiozinho, na língua dele. O curumim respondeu e ela traduziu para o português. O curumim falou para você observar que não tem nenhum peixe ali, nem outros animais que vivem na água, como sapos. A árvore continuou como intérprete do diálogo entre os dois meninos. Veja, disse a árvore depois de ouvir o curumim. Não tem nenhuma árvore na beira do córrego. Só esta coitada desta pitangueira que sou eu. Estou quase morrendo. Pitangueira? Sim, disse a árvore. Você nunca viu um pé de pitanga? Aquela frutinha vermelha que os passarinhos e as pessoas gostam. É que você está tão maltratada. Pois é, eu até que resisti, mas estou fraca. O curumim falou que não tem peixe nem outras árvores aqui. O que tem isso? Por falar nisso, cadê o curumim? Sumiu? Felipe interrompeu a conversa e olhou para os lados, procurando o índiozinho, mas ele sumiu. Evaporou! Que coisa maluca está acontecendo comigo hoje. Eu mesma vou te explicar, disse a pitangueira. Os homens devastaram tudo para plantar aqui. Mas é preciso plantar comida, interrompeu o menino. Se não plantarem, o que a gente vai comer? É verdade. É preciso plantar comida. Mas eles plantaram de um jeito que é ruim para a natureza. Não deixaram nada de mata. E plantaram grandes extensões de uma planta só, o que vocês chamam de monocultura. A pitangueira deu um sorriso triste e continuou. Mas não é só isso. Jogaram muito veneno para matar as pragas da agricultura. Só que o veneno mata também os animais. Com as chuvas fortes, a enxurrada trouxe parte desse veneno para o córrego. Se tivesse pelo menos a mata ciliar, aquela que fica nas margens dos rios, ela protegeria um pouco, evitaria que tanto veneno chegasse ao rio. Foi isso? Mas e você e as outras árvores? Não tinha outras fruteiras aqui? Tinha, mas a falta d'água matou todas. O curumim sempre me dizia que o Brasil era o reino da água. E agora está assim. Felipe pensou um pouco no futuro. Imaginou um mundo sem árvores, com poucos animais, todos fracos e doentes, e as próprias pessoas doentes também, tendo que tomar remédios todos os dias. Será que podemos mudar as coisas? O mundo tem salvação? Se vocês, humanos, fizerem sua parte, nós faremos a nossa. Eu produzo pitanga, o feijoal produz feijão. As bananeiras produzem bananas. Os peixes se reproduzem e dão alimento a vocês. Felipe ia perguntar mais alguma coisa, mas de repente se sentiu meio esquisito. Tinha a boca seca, não sabia o que falar. Então pensou: vou morrer de sede neste lugar. Como é que as pessoas fizeram isso com o mundo? Nesse momento, acordou e viu que estava na sua cama. Ele suava e tinha muita sede. Que sorte! Falou sozinho. Foi só um pesadelo, um sonho ruim. Levantou-se, que já estava na hora. Foi até a cozinha, bebeu um copo d'água sentindo um sabor gostoso como nunca. Tinha que escovar os dentes para tomar café da manhã e ir para a escola. Quando saía rumo ao banheiro, voltou e pegou o mesmo copo que tinha usado para beber água. Do banheiro, escovou os dentes com a torneira fechada e enxaguou a boca com um copo de água. Tomando café, ele falou com a irmã. Marina, será que quando a gente for grande,
Ainda vai ter água e árvores? Claro, que pergunta boba! Respondeu ela. Não sei não. Tomara que não falte água para ninguém e que as fruteiras continuem produzindo muitas frutas gostosas. De repente, Felipe se levantou cantando. Um curumim me falou e a pitangueira confirmou que a gente tem que mudar pro mundo não se acabar. Marina olhava assustada para ele e dali a pouco foi falar com a mãe. O Felipe está esquisito. E ele agora fazia um discurso para elas. Quando eu for adulto, casado e com filhos, quero que o mundo seja bem verdinho. Que os rios sejam cheios de peixes e outros animais. Que as fruteiras recebam água o bastante para produzir muitas frutas gostosas. Que na cidade não falte água limpa para ninguém. A mãe ficou olhando curiosa. E a irmã, Marina, falou brincando. O que é que deu nele? Não sei, disse a mãe. Mas gostei de ouvir isso. Para que o mundo seja do jeito que você quer, o que é preciso, Felipe? Ele sorriu. Nós todos temos que economizar água, não desperdiçar. E também não podemos poluir os rios, derrubar as matas. As nascentes de água que formam os rios precisam dessas matas. Marina brincou. Com quem você aprendeu isso? Ele fez pose e falou. A mamãe e a professora sempre falaram isso. Mas quem convenceu foi um curumim e uma pitangueira. A Marina riu e falou. Curumim! É, menino. Na língua dele, um índiozinho. Mamãe? Brincou a Marina. Felipe endoidou mesmo. Ele não conhece nenhum menino índio. Fez uma pausa e imitou a voz dele. Quem me convenceu foi um curumim e uma pitangueira. Que bobagem. Haha, você é que pensa. Riu ele. Você é que pensa. De hoje em diante, vou ser outro cara. Eu vou pegar no seu pé quando você ficar desperdiçando água. Marina ainda desconfiava. Onde é que você encontrou esse índiozinho e essa pitangueira falante? Não vou contar. Mas todas as árvores sabem disso. Goiabeira, mangabeira, jabuticabeira, cajueiro. As árvores gostam de água. Quer dizer, precisam de água. Por isso elas sabem das coisas. E os índios entendem mais a natureza do que nós. A gente também precisa de água. Respondeu Marina. Ninguém vive sem água, mas ninguém fica falando essas coisas. Felipe não respondeu. Em vez disso, propôs a ela. Depois da aula, vamos conversar com o vô Quincas? Eu quero perguntar umas coisas pra ele. Ainda é essa coisa de água? Você tá mesmo esquisito. Aposto que o vô Quincas vai explicar muitas coisas. E você vai ver que eu estou certo. O vô Quincas morava perto. Depois da aula, Marina e Felipe estavam lá, conversando com o homem que eles achavam que sabia tudo. Era um professor aposentado que viajou muito pelo Brasil. Vô Quincas, foi falando o Felipe. Será que um dia vai faltar água no Brasil? A gente vai passar sede? Pode acontecer. Se a gente continuar com esse jeito de viver sem responsabilidade, desperdiçando ou poluindo muita água. Já falta água em muitos lugares e pode faltar aqui também. Respondeu o avô. Mas por que você se interessou por isso agora? Foi um sonho. Ah, então foi isso. Murmurou Marina. E Felipe continuou. E queria saber mais uma coisa. Os índios chamavam o Brasil de Reino d'Água? Não. Chamavam de Pindorama. Palavra tupi que significa Terra das Palmeiras. Mas bem que poderia ser. O Brasil é um país privilegiado, com muita água. Pensando bem, até que poderia ser chamado de Reino da Água. Ivo! Agora foi a Marina que falou. O Felipe tá maluco, falando que vai faltar água e agora vem com essa de Reino da Água. O velho Quincas sorriu, pegou um atlas, abriu numa página que tinha um mapa do Brasil e mostrou aos netos. Vejam, este é um mapa hidrográfico do Brasil. Ele tem os principais rios e lagos do nosso país.
Nossa, quanto rio! Espantou-se a Marina. Então não vai faltar água. Felipe olhou bem o mapa e falou. Que gozado, vô. Tem uns rios com nomes que a gente entende, como Grande, Pardo, Branco, Negro, Verde, São João. Mas tem outros com os nomes esquisitos. Marina olhou e completou. É mesmo. Paraná, Paranapanema, Tocantins, Uruguai, Paraguai, Tapajós, Purus. Por que esses nomes, vô? Quinca sorriu e respondeu. Esses nomes têm origem indígena. São da língua tupi. Marina não se conformou. Ora, vô, falavam tupi no Brasil inteiro? Li numa revista que o Brasil tem um montão de línguas indígenas. Tem mesmo. Calcula-se que ainda existam umas 180 línguas indígenas no Brasil. Então, por que tantos nomes em tupi? Perguntou Felipe. Muito interessante essa curiosidade de vocês. Para entender isso, é preciso estudar um pouco de história do Brasil. Vocês sabiam que quase todos os bandeirantes falavam tupi? Tá brincando? Exclamou Felipe. Eles não eram paulistas e portugueses? Sim, mas em São Paulo naquela época, assim como em boa parte do Brasil, se falava uma língua chamada Língua Geral Paulista, no sul, e em Engatu, no norte. Marina e Felipe ficaram com cara de espanto. E Quincas contou para eles. Quando os europeus chegaram aqui, o tupi era falado no litoral, desde o Nordeste até o atual estado de São Paulo. De São Paulo até o sul, falava-se mais o Guarani, que é muito parecido com o tupi. Muitos estudiosos dizem que o Guarani é um dialeto do tupi. Dialeto é uma variação da língua principal. O tupi tinha muitos dialetos, pois havia muitos povos que falavam essa língua. Por exemplo, tinha o povo tupinambá, o tupiniquim, o tamoio, o guaianá, o potiguar, o tabajara. Para facilitar a pregação religiosa e a colonização, os padres jesuítas resolveram criar uma língua que todos esses povos entendessem, com o vocabulário tupi-guarani e a gramática portuguesa. Em São Paulo e em todo o sul do Brasil, essa língua criada pelos jesuítas chamava-se Língua Geral Paulista. No norte, essa língua recebeu o nome de Nhengatu, que significa falar bem ou língua boa em tupi. A língua dos bandeirantes era essa. Em São Paulo, quase não se falava o português. Os bandeirantes saíam de São Paulo em várias direções para escravizar índios e procurar ouro e pedras preciosas. Muitas vezes eles usavam os rios como caminho e foram dando nomes na língua que falavam a esses rios. Mesmo em locais habitados por povos não tupis, como os aimorés, também chamados botocudos, o povo aruaque, o cariri, o caingangue, o xavante e muitos outros, eles davam nomes em língua tupi. E teve também a parte em que não chegaram os bandeirantes, mas também se falava o Nhengatu, levado pelos jesuítas. Ah! Lembrou o Felipe. Os jesuítas? Então é por causa deles que muitos rios e cidades têm nomes de santos? Não só por causa dos jesuítas. Tinha os padres não jesuítas e os portugueses eram católicos. Puxa, vô! Exclamou a Marina. Por que pararam de falar essa língua? Foi a partir de 1758. Falou Quincas. O governo português, que mandava no Brasil, expulsou os jesuítas, dizendo que eles queriam criar um país independente aqui e determinou que o Brasil todo tinha que falar português. Como? Perguntou Felipe. Assim de uma hora para outra? E quem não sabia falar português? O avô explicou. Foi aos poucos. Com todas as escolas obrigadas a ensinar em português, todos os documentos, e teve o aumento da imigração, quer dizer, da vinda de portugueses para cá. Os outros imigrantes europeus, como italianos e espanhóis, também aprenderam a falar o português. Mas o Nhengatu é falado até hoje em alguns lugares da Amazônia.
Marina e Felipe voltaram para casa com um dicionário de tupi emprestado pelo avô e ficaram brincando o resto do dia. Olhavam o mapa, viam o nome de um rio e procuravam no dicionário. Acharam muito divertido e foram aprendendo. Jaguaribe, no Rio das Onças. Tietê, Rio Verdadeiro. Tocantins, Nariz do Tucano. Paraguai, Rio dos Papagaios. Uruguai, Rio dos Caracóis. Capibaribe, no Rio das Capivaras. Eles começaram também a perceber que muitas cidades tinham nomes tupis e confirmaram no dicionário, se divertindo. Itajubá, pedra amarela, quer dizer ouro. Jiparaná, rio das rãs. Ubatuba, muitas canoas. Aracaju, cajueiro dos papagaios. Tucuruí, gafanhoto verde. Aracati, Marizia, Corumbá, Banco de Cascalhos. Marina e Felipe continuaram se divertindo, procurando nomes de serras, de estados, de bairros, de animais e plantas no dicionário de tupi. No dia seguinte, depois da aula, foram de novo conversar com o avô. Puxa, avô! Disse Felipe. Quantas coisas têm nome tupi? Nós vimos um monte de nomes de cidades com nomes tupis também. Lembrou Marina. Pois é. Comentou o avô. Algumas dessas cidades foram fundadas pelos bandeirantes. As viagens deles duravam anos. Então tinham que plantar alimentos no caminho. Paravam um tempo até colher o que plantaram e fundavam povoados nesses lugares. Ele lembrou que muitas cidades paulistas ganharam nomes tupis. Mas não foram só os bandeirantes que deram nomes a elas. A região toda falava a língua geral. Vejam no mapa. Mostrou. Bauru. Essa nós vimos no dicionário. Interrompeu Felipe. A palavra Bauru significa cesto de frutas. E quais outras vocês viram? Perguntou Quincas. Eles falaram algumas. Lembrando que Pindamonhangaba é o lugar onde os homens fazem anzol. Taubaté é aldeia grande, quer dizer, cidade. Poá é mão aberta. E se lembraram de muitas outras. Mas muitos nomes indígenas foram dados depois, porque muita gente passou a valorizar essas línguas, principalmente o tupi. Essas palavras da língua tupi são só nomes de cidades, rios, essas coisas, né? Perguntou Marina. Não tem palavras que a gente fala no dia a dia, né? O avô riu e disse a ela. Vocês não comem pipoca? Não tomam mingau? Não comem peixe com pirão? Não jogam peteca? E o Felipe não joga na equipe mirim de futebol? Sim, o que tem isso? Perguntou ela. Então, pipoca, mingau, pirão, peteca e mirim são palavras da língua tupi que usamos aqui no Brasil. Não são do português falado em Portugal. Nossa, que interessante! Falou Felipe. E começaram a lembrar um monte de palavras que usamos no dia a dia, sem saber que são de origem tupi. Sapeca, capoeira, xará, pamonha, guri, caipira, pereba, paçoca, taquara, capim, tapera. Isso sem contar os nomes de muita gente, como Maíra, Araci, Jaci, Oacir, Ubiratã, Iara, Jussara. Os animais, jacaré, pato, capivara, cutia, lambari, jaú, tatu, tamanduá, guariba, gambá, guaxinim. E as frutas e árvores, pitanga, jabuticaba, ingá, umbu, caju, maracujá, jenipapo, murici, ipê, jequitibá, umbaúba, cipó, peroba. Admirados, eles voltaram com o dicionário para casa e passaram o resto do dia procurando palavras que são da língua tupi e que eles não sabiam. Aí Felipe lembrou de uma coisa. Nós fomos lá falar da água com o vô Quincas e ficamos falando da língua tupi.
De novo essa história de vai faltar água, Felipe? Reclamou Marina. Mas no dia seguinte, foram continuar a conversa com o avô. E o assunto foi essa história de reino da água que ficou na cabeça do Felipe. Mas antes, Marina perguntou ao avô. Vô, na televisão, um homem falava de uma coisa com um nome estranho, comprido, que eu acho que tem a ver com esse negócio de água. Anotei aqui. Sustentabilidade. Sustentabilidade. O que é isso? Quincas gostou da pergunta e respondeu. Tem sim a ver com a água e com tudo o mais da natureza. E também com a agricultura, com a indústria. É explorar os recursos como água, floresta, terra e também outros recursos criados pelo homem, de forma que não acabe com eles, que esses bens continuem existindo para as gerações futuras, quer dizer, para os seus filhos, netos, bisnetos. Felipe entrou na conversa. Eu estava com a Marina. Outro homem falava que o Brasil precisa explorar tudo o que pode sem se preocupar com essas coisas, senão ele não vai se desenvolver. Ficar um país rico e cheio de empregos. O avô fez cara séria e falou. Muita gente usa esse argumento, de que é preciso usar água em exagero. Usar muito veneno na agricultura, poluir o ar com as chaminés das indústrias, tirar todo o minério da terra. Mas é um tipo de gente que não pensa no futuro, nos filhos e netos, que faz isso. É possível produzir os bens que nós precisamos sem fazer isso, conservando as matas, tirando delas só o que é preciso e plantando mais árvores, e ter uma agricultura e uma indústria que não prejudiquem a natureza, nem a sociedade. Tem gente que é contra isso? Infelizmente tem, mas é possível fazer as coisas desse jeito. É o que se chama desenvolvimento sustentável. Quer dizer, um desenvolvimento que não prejudique tanto a natureza, a saúde da gente. Aliás, para a gente ter um desenvolvimento sustentável, é preciso também ter métodos de trabalho bons para os trabalhadores, que não prejudiquem a saúde deles. Desenvolvimento sustentável? Conservar a água faz parte disso, né? Perguntou Felipe. Conservar e também recuperar. Completou o avô. Recuperar os rios que estão sujos, o ar que está poluído, a terra que foi mal usada e está virando deserto, parte das florestas que foram devastadas. Felipe resolveu mudar de assunto. Bem, e o tal reino da água? Nós queremos saber o que é isso. Quincas disse que, antes de tudo, era preciso entender que a questão da água é muito importante e perguntou. De toda a água que tem no mundo, vocês sabem qual é a proporção de água doce, quer dizer, que não é salgada como no mar? Eles não sabiam e ele contou. De cada 1.000 litros de água que tem no mundo, só 25,5 litros são de água doce. Os outros 974,5 estão nos mares e oceanos, são de águas salgadas. Eles fizeram cara de espanto. E ele continuou. Desses aproximadamente 25 litros de água doce, 16 estão em forma de gelo e neve. Dos 9 litros que sobram, 7 estão debaixo da terra. Só 2 litros estão nos rios e lagos. Marina e Felipe estavam espantados e o avô concluiu. Aí é que eu ia chegar. Por que o Brasil podia ser considerado uma espécie de reino da água? Porque boa parte da água dos rios e lagos que existem no mundo está aqui. 15% da água dos rios e lagos de todo o mundo estão no Brasil. Quer dizer, como nós vimos, de cada 1.000 litros de água que existem no mundo, só 2 estão nos rios e lagos. E desses 2 litros, uns 2 copos estão no Brasil. Nos outros países, não tem tanta água assim. Que sorte a nossa, hein, vô? Brincou Felipe. Sorte mesmo. E dessa água que falei que está embaixo da terra, o Brasil também é um dos que mais tem depósitos chamados aquíferos.
Vocês já ouviram falar do aquífero Guarani? Não sei. Parece que sim, parece que não. Brincou Marina. É um grande depósito de água que tem debaixo da terra. Como se fosse uma caixa d'água grandona debaixo da terra? Perguntou Felipe, achando meio esquisito. Não é bem assim. É como se fosse uma terra encharcada, uma esponja enorme. Esses aquíferos alimentam de água muitos rios. Alguns rios são formados pelas águas das geleiras, que existem no alto das montanhas e derretem. Mas mesmo esses, como o Amazonas, que nasce nos Andes, recebem água dos aquíferos também. Nossa, tem que ser muita água! Exclamou Marina. E o avô continuou. O aquífero Guarani é tão grande que está no subsolo de parte dos estados de Mato Grosso, Goiás, Minas Gerais, São Paulo, Mato Grosso do Sul, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Além de parte do Paraguai, do Uruguai e da Argentina. Era considerado o maior aquífero do mundo. Disse Quincas, mostrando um mapa da região com a área do aquífero. Marina ficou curiosa. Não é mais? Não, respondeu o avô. Descobriram na Amazônia um aquífero maior ainda e deram a ele o nome de Aquífero de Alter do Chão, mesmo nome de um importante ponto turístico do município de Santarém, no estado do Pará. Mas já falam em mudar o nome para Aquífero Grande Amazônia, para evitar confusões. Tem quase o dobro da água do aquífero Guarani e tem uma vantagem a mais. Fica todinho em território brasileiro, nos estados do Amazonas, Pará e Amapá. Ora! Exclamou Marina. Então não vai faltar água para nós. Tomara que não, disse o avô. E tem mais. O Brasil é um dos poucos países do mundo que podem tirar quase toda a energia elétrica que precisa de seus rios, que tem água o bastante para irrigar as plantações de comida, para a gente beber. Os rios serviram de caminho para a entrada dos colonizadores. São verdadeiros caminhos naturais. O Brasil merecia ser chamado de Reino da Água. Felipe interveio. O senhor mesmo disse que tem esse mundão debaixo da terra. Tem mesmo, respondeu o avô. Temos muita água em cima da terra, nos rios e lagos e embaixo da terra, nos aquíferos. Mas vocês já viram como estão as águas dos rios? Muitos rios parecem esgotos, disse Marina. Então, nós estamos estragando tudo. Muitos rios estão poluídos. Muitos secaram porque cortaram as matas em volta deles. Isso eu sei. As árvores facilitam a entrada da água das chuvas no solo, não é? Interrompeu Felipe, lembrando-se do que aprendeu com o índio e a pitangueira no sonho. Quando cortam as matas ciliares, o que acontece? Marina foi mais rápida do que Felipe. Quando chove, a água não entra no solo e então tem enchentes. Felipe completou. E depois, quando não tem chuva, não sai a água debaixo da terra para encher os rios. Aí eles ficam secos. Isso mesmo, aprovou o avô. E além disso, estamos usando muito veneno na agricultura. E quando chove, parte desse veneno vai com as enxurradas para dentro dos rios. Polui o rio, mata os peixes e os animais. E é dessa água que bebemos. Credo! Resmungou Marina. Bebemos água com veneno? Não, ela é tratada. Tem um tratamento que limpa a água para abastecer as cidades. Mas se a poluição é demais, fica difícil e caro recuperar essa água. Mas a gente pode usar água do aquífero, não pode? Perguntou Felipe. Podemos sim. E muita água do aquífero Guarani já é usada para abastecer as cidades e para a agricultura. Mas aí tem de novo o veneno. A água que sai do aquífero é substituída por outra, das chuvas, que infiltra no chão. Só que o veneno usado na agricultura está poluindo também parte das águas subterrâneas. Não tem salvação? Falou Felipe assustado. O avô respondeu que sim. É possível, mas que cada um tem que fazer a sua parte. Que parte? Perguntou Marina, meio bravinha.
Não sou eu que jogo lixo ou veneno nos rios que corta a floresta? Verdade, respondeu o avô. Muita coisa depende dos agricultores. Muita coisa depende dos governantes e dos políticos. Mas nós também temos que fazer algumas coisas muito simples. Já sei, disse Felipe. Não desperdiçar água, tomar banho mais rápido, não escovar os dentes com a torneira aberta. Ora, isso é muito pouco, respondeu Marina. Quanto é que a gente gasta de água? Em média, cada brasileiro gasta 132 litros de água por dia. Isso em média. Tem lugares que as pessoas gastam muito mais e lugares em que a água disponível é muito pouca. Tem lugares em que não chega a 20 litros por pessoa. Não dá nem para tomar banho, resmungou Marina. Não dá mesmo, respondeu o avô. Se a gente molhar o corpo e fechar o chuveiro para ensaboar, e só abrir depois de novo para enxaguar, gasta em média 48 litros. Mas quem toma banho demorado, ensaboando o corpo com o chuveiro aberto, gasta uns 180 litros, quer dizer, desperdiça 132 litros num banho. Tudo isso, disse Felipe, de olhos arregalados. Sim, agora imagine uma cidade com 20 mil moradores, respondeu o avô, fazendo as contas. Se todos tomarem esses banhos folgados, vão desperdiçar 2 milhões 640 mil litros de água por dia, só em banhos. Nossa, eu não tinha pensado nisso, exclamou a menina. Num ano, quanta água será desperdiçada? Continuou o avô. Isso sem contar que muita gente lava calçada sem necessidade, desperdiça muita água lavando carro com mangueira. E o pessoal que, além disso, joga lixo nos córregos, rios e represas. Quincas disse aos netos que, em média, cada brasileiro produz um pouco mais de 1 quilo de lixo por dia. Algumas pessoas pensam que jogar 1 quilo de lixo num córrego ou numa represa não tem importância. Mas imagine, um bairro com mais de 200 casas nas beiras de represas e córregos. São quase 1000 moradores jogando cada um mais de 1 quilo de lixo na água. Ou seja, mais ou menos 1 tonelada de lixo todos os dias. Não é à toa que a água está cada vez mais difícil e cara, concluiu o avô. Muitas cidades grandes do Brasil já estão no limite. Vocês sabem que existe uma previsão de que quando vocês forem adultos, vai faltar água para muita gente na cidade de São Paulo e em outros lugares também? Marina se assustou. Que horror! E então, o avô mostrou uma reportagem aos netos, onde dizia que na China, 1 em cada 4 pessoas já tem dificuldade para conseguir água para beber. Outra reportagem dizia que em muitos países não há água encanada, o que leva a população a consumir água sem tratamento adequado, podendo causar diversas doenças. Nesses lugares, as pessoas compram água engarrafada para beber e pagam caro por isso. Essa falta de água pode acontecer com a gente, exclamou Felipe. Pode sim, disse o avô. Se cada um não fizer a sua parte. Felipe disse que concordava com isso. Mas e as indústrias que jogam esgotos nos rios, os homens que acabam com as florestas, os que usam muito veneno na agricultura, e até os esgotos de muitas cidades que são jogados nos rios sem tratamento? Faz parte da nossa responsabilidade cobrar dos políticos, para que criem leis e cuidem para não permitir o desmatamento exagerado, o uso inadequado de venenos na agricultura. E tem reciclagem do lixo, não é, avô? Disse Felipe todo orgulhoso. Aprendi isso na escola. Você lembrou bem, Felipe, respondeu o avô. O papel, por exemplo, é feito de madeira. Então, cortam-se florestas inteiras para isso. Quando a gente recicla papel, evita o corte de árvores e isso faz bem para a natureza. E latas de refrigerantes? Perguntou Marina. Elas são feitas de alumínio e gasta-se muita energia na produção delas, falou o avô. Quando a gente recicla latas, está evitando o gasto exagerado de energia. Então, é bom para a natureza também. Para produzir energia, gasta-se muita água dos rios. Marina brincou.
E já que o Felipe está tão interessado, um dia ele vira presidente e conserta tudo que está errado. Quem sabe? Interveio Quincas sorrindo. Veja os presidentes, governadores, senadores, deputados. Quando eles eram da idade de vocês, será que pensavam que um dia chegariam a esses cargos? O próprio Felipe não deixou esticar a conversa. Isso não me interessa. E qualquer um da nossa idade vai demorar muito para virar político. Até lá, se a gente não começar já, não vai ter jeito. Eu quero é fazer o que posso desde agora. O avô puxou uma folha de papel com uma relação de coisas escritas e passou a ele, dizendo: aqui está uma relação de coisas que vocês podem começar a fazer desde já, incluindo seus pais. Nota 10 em economia de água. Você e sua família podem ser nota 10 em economia de água. Não é preciso nenhum sofrimento, como de milhões de pessoas da China e mesmo de algumas áreas do semiárido brasileiro, que tem de andar muitos quilômetros para conseguir água e por isso passam muitas necessidades. Deixam de fazer um monte de coisas necessárias à saúde e à higiene, porque a água é rara, tampouco de outros milhões que não têm nenhum acesso à água potável, ou seja, água de boa qualidade para beber e cozinhar. Vocês podem viver bem sem deixar de fazer o que precisam e gostam, usando a água de maneira correta. Não vão sofrer nem um pouquinho fazendo isso. E agindo assim, você e sua família estarão contribuindo para o bem de todos. Para cada comportamento correto, vocês ganham um ponto. Veja se vocês tiram 10 em economia de água. 1. No banho. Em vez de banhos demorados e ensaboando debaixo do chuveiro aberto, nós molhamos o corpo, fechamos o chuveiro e nos ensaboamos. Depois, abrimos novamente para enxaguar. Assim, em vez de gastar 180 litros num banho, gastamos apenas 48. 2. Ao escovar os dentes. Em vez de escovar os dentes e enxaguá-los com a torneira aberta, nós mantemos a torneira fechada e os enxaguamos com um copo de água. Assim, cada um economiza 3 litros de água cada vez que escova os dentes. 3. Na descarga. Se a válvula da descarga estiver com defeito e houver vazamento, nós fechamos o registro até que ela seja consertada. E para dar descarga, nós apertamos uma única vez. Não jogamos lixos e restos de comidas no vaso sanitário, porque se fizermos isso, além de dar mais descargas, há o risco de entupir os canos. 4. Na torneira. Não deixamos nenhuma torneira aberta se não estivermos usando a água. E fechamos bem para que ela não fique pingando. Uma torneira aberta gasta de 12 a 20 litros por minuto. Pingando, gasta 46 litros por dia, o que dá 1.380 litros por mês. 5. Vazamentos. Se houver algum cano vazando, consertamos logo. Um buraco de 2 milímetros de encanamento desperdiça cerca de 3 caixas d'água de 1.000 litros por dia. 6. Na caixa d'água. A boia da caixa d'água é mantida funcionando direitinho para que a água não transborde. E nós mantemos a caixa tampada. 7. Na lavagem de louças. É o mesmo que fazemos quando tomamos banho. Ensaboamos as louças com a torneira fechada e depois enxaguamos tudo de uma vez. Assim podemos economizar até 105 litros cada vez. Uma máquina de lavar gasta 40 litros em cada lavagem. Nós só usamos a máquina quando ela está cheia. 8. Regar jardins e plantas. No verão, regamos de manhã cedinho ou no final da tarde, para que a água não evapore rapidamente. No inverno, não é preciso regar todos os dias. Pode ser dia sim, dia não. A rega nunca é feita com mangueira comum, mas com regador ou mangueira com esguicho revólver. 9. Lavar carro.
Nós sabemos que não é preciso lavar o carro todas as semanas. Basta uma vez por mês. E fazemos isso com um balde de 10 litros para ensaboar e enxaguar. A lavagem de um carro com mangueira gasta 600 litros de água. E nós economizaremos mais ainda se usarmos a água da sobra da máquina de lavar roupa. 10. Ficar lavando calçada e quintal cimentado é puro desperdício. Nós usamos a vassoura. Se precisar lavar, usamos a água que sai do enxágue da máquina de lavar. Depois de ler o texto, Marina falou com Felipe. Eu topo fazer isso. Vamos pregar essa folha lá em casa e seguir direitinho, tá? Felipe concordou e disse mais. E vamos falar com quem desperdiça água para fazer isso também. À noite, depois de escovar os dentes com a torneira fechada e enxaguá-los com um copo d'água, Felipe foi dormir. Acordou num lugar bonito, vendo um rio limpinho, com sapos pulando dentro dele. Com a água limpa, viu os peixinhos nadando de um lado para o outro. Olhou em volta, a margem estava cheia de árvores verdinhas, bonitas. Alguma coisa caiu dentro do rio. Olhou para cima e viu um monte de pitangas vermelhinhas. Uma pitanga madura foi o que caiu no rio. E os peixes correram para ela, pois eles também gostam de pitanga. Encostado no tronco da pitangueira, um índiozinho sorria. Curumim e pitangueira? São vocês? Exclamou. Ah, eu me lembrei de uma coisa. Pitanga significa vermelho na língua do curumim, não é? Antes que eles respondessem, Felipe acordou alegre na cama. Viu que foi um sonho, mas virou para o lado e dormiu de novo, esperando sonhar com um mundo muito bonito e bom que haverá de ser no futuro. A água e o futuro. A consciência da importância da água para toda espécie de vida nunca esteve tão presente na sociedade como hoje, justamente quando esse bem da natureza vem sendo muito maltratado. Felizmente, essa consciência é crescente e as atitudes em relação a ela também se tornam mais efetivas. Nisso tudo, o papel das escolas, das empresas de saneamento, de entidades e pessoas estudando, informando, fazendo entender que é preciso uma mudança de costumes e comportamentos, é decisivo e tem encontrado respostas positivas, especialmente nas crianças, que não só aceitam e assimilam essas informações, como cobram mudanças de atitudes dos adultos. Isso representa a esperança de um futuro melhor, com menos riscos em relação à existência de água suficiente e limpa para todos. Este trabalho pretende ser uma contribuição para isso. Na história, um representante nativo, um menino índio, por dois motivos. Um é a importância da população indígena na formação da cultura brasileira. Fácil de perceber, simplesmente pensando nos nomes de muitas das nossas cidades, dos nossos rios, da nossa flora, da nossa fauna e também em palavras de nosso uso cotidiano. Outro é a relação respeitosa das nações indígenas brasileiras com o meio ambiente, principalmente antes mesmo do contato com o colonizador, assim como o nosso pequeno Felipe que se aventurou pelo Reino da Água. Um país que conhece suas raízes e valoriza sua cultura deve promover uma relação saudável da população com o meio ambiente. É assim que acreditamos e trilhamos nosso caminho. Que o Brasil do futuro seja uma bela república de ambiente saudável, com água farta e pura. Mousar Benedito. O Reino da Água. O jogo. Número de participantes: até 4 jogadores. Material necessário: tabuleiro, um dado, pinos, um para cada jogador, cartas especiais. Instruções: distribua os pinos, um para cada jogador, embaralhe as cartas especiais e coloque o monte no local indicado no tabuleiro. Cada um joga o dado uma vez
e quem tirar o número mais alto começa. Jogue o dado e avance o número indicado de casas. Quando o pino parar numa casa azul, passe a vez para o jogador à sua direita. Quando o pino parar numa casa verde, siga as instruções correspondentes que estão no verso desta página. Quando o pino parar em uma casa vermelha, tire uma carta especial do monte e siga as instruções. Quem chegar ao final primeiro vence o jogo, mas tem uma regra importante aí. Se você estiver na casa 83, por exemplo, e sair 2 no dado, você chegou ao final. Mas se sair 5, você anda as 2 casas até a chegada e depois mais 3 para trás. Ou seja, você andou 5 casas, 2 para frente e 3 para trás, chegando a 82. Aí precisará tirar 3 no dado. E segue assim até conseguir o número exato. Cinco. Água fresca e limpa para beber. Que bom! Mata a sede e você se sente bem. Avance 3 casas. 10. Comer frutas, além de ser gostoso, ajuda a repor a água que o corpo da gente precisa. Avance 2 casas. 14. Quem manda os jornais em vez de mandar para reciclagem? Isso não se faz. Volte para o início do jogo. 20. Um rio limpinho, como todos deveriam ser. Que bom! Avance 3 casas. 22. O lixo jogado nos córregos polui a água que vai para a represa, onde é tratada para a gente beber. Tratar água poluída é difícil e custa caro. Volte 4 casas. 26. Parabéns! Você jogou a garrafa de vidro na coletora seletiva de lixo correta, a de cor verde. Avance 5 casas. 33. Xiii! Um vaso sanitário entupiu por causa de lixo que jogaram nele. Volte 3 casas. 39. Plantando árvores, a gente ajuda a melhorar o clima e a facilitar a infiltração de água no solo quando chove. Avance 3 casas. 47. Que desperdício de água! Volte 5 casas. 54. Levar sacola ao supermercado ou ao armazém, em vez de usar saquinhos de plásticos, é bom para a natureza e para a economia de água. Avance 5 casas. 62. Que bom beber a água limpa da fonte. É gostoso e faz bem. Avance 3 casas. 64. Jogar lixo no rio faz ele ficar sujo e cheio de micróbios. Não dá para atravessar. Fique uma vez sem jogar. 69. Leite e suco de frutas aliviam a sede, têm vitaminas e ajudam a repor a água que o corpo precisa. Avance 2 casas. 75. Livro que você já leu e não vai ler mais deve ser dado para outra pessoa ou à biblioteca e não jogado no lixo. Fique uma vez sem jogar. 81. Estudando e conversando, a gente aprende por que é importante não desperdiçar água. Jogue mais uma vez. Editora Quiron apresenta O Reino da Água. Texto de Mousar Benedito e ilustrações de Fábio Sgroi. Uma produção Tributo Records. Narração Luiz César Cruz.
Locução: Samuel Borelli. Letreiro: Rogério Martins. Vozes dos personagens: Pitangueira, Luiz César Cruz. Mãe e Tabuleiro: Ana Veloso. Menino Felipe, Índiozinho e Vô Quincas: Rogério Martins. Menina Marina: Cristina Cruz. Patrocínio: Lei de Incentivo à Cultura e CTG Brasil. Realização: Separ Cultural, Ministério da Cultura e Brasil Governo Federal. Você está recebendo este kit que, além da diversão, traz também informações importantes sobre a água e dicas de como cuidar deste recurso natural. E é por isso que a CTG Brasil, empresa que faz parte da China Three Gorges Corporation, que construiu e opera a maior usina hidrelétrica do mundo, tem grande satisfação em patrocinar este projeto por meio da Lei Federal de Incentivo à Cultura, Lei Rouanet. Com parcerias deste tipo, juntos podemos tanto nos divertir, como também aprender e nos conscientizar para preservar melhor nosso planeta. Para saber mais sobre a CTG Brasil, acesse www.ctgbr.com.br.